E aí, fala galera, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal Bruno Chao. Vou compartilhar mais um vídeo para vocês. Vamos falar um pouco sobre a cidade Maringá. O seu nome foi marcado pela música do compositor Gilberto de Carvalho. Cidade Canção, tranquila, agradável, Maringá, do Paraná. Foi eleita a melhor grande cidade do Brasil pela segunda vez. Com praticamente 420 mil habitantes, Maringá é uma das poucas cidades do Brasil que consegue conciliar crescimento econômico e preservação ambiental. Planejada, com avenidas largas, ampla área verde, excelente nível de qualidade de vida, a cidade encanta quem a visita. Pela primeira vez que eu fui nessa cidade belíssima, o que chamou bastante a minha atenção é o planejamento da cidade. Realmente é uma cidade cheia de área verde e florida, ruas planejadas, arborizadas. O Parque Inca, com 47 hectares, fica bem no centro de cidade. Quem mora nessa cidade também é chamado de Maringaense. Tem muito orgulhoso dessa cidade. Uma coisa que me impressionou bastante foi a segurança. Moro em São Paulo. Sempre estou acostumado ficando de olho ao redor quando saio à noite. Porém, aqui é tudo diferente. Fui para jantar numa noite. Todo mundo andando e mexendo o celular na rua, quase me sentindo que eu estivesse na China. A Catedral Nossa Senhora da Glória, tem como cartão postal, é considerada símbolo da cidade de Maringá, uma das igrejas mais belas da América do Sul. Cento e vinte e quatro metros de altura, uma arquitetura que chama muito a atenção pelo formato em cone. Não está parecendo um foguete? A ideia inicial era isso. A catedral é representada por uma estrutura cônica que aponta para o céu. Quanto mais alto, mais próximo de Deus. Com o seu monumento cheio de grandiosidade e arquitetura impressionante, é o décimo monumento religioso mais alto do mundo e o primeiro da América do Sul. Um show de beleza, uma arquitetura e construção muito diferente de qualquer outra no Brasil. Está sempre aberta. Por dentro, você pode ver lindos vitrais. A noite é bem iluminada. É muito procurada pela população da região como ponto turístico. Local de tranquilidade para passear, bater uma foto e até refletir sobre a vida. Caso precisar de um lugar para sentir mais calma e segura. Principalmente em dias onde tudo parece perdido. Tenta buscar visitar a catedral, como é considerada a casa de Deus, sem dúvida, vai se sentir melhor. Parque do Japão foi inaugurado no dia 12 de maio em 2014.
É um verdadeiro símbolo da cultura japonesa, que reflete a forte influência dos imigrantes japoneses na região. Bem na entrada do parque, está um monumento Imisen. Ele tem 8 metros de altura e conta com uma esfera no topo, que representa um globo terrestre e o sol nascente, símbolo do Japão. No entorno da esfera, anéis unem os mapas do Brasil e Japão, simbolizando a aliança. Maringá tem uma das comunidades japonesas mais representativas do Brasil. Uma área de 100 mil metros quadrados possui um modelo de casa de chá, tipicamente japonês, ginásio de esporte, teatro, sala de eventos e um jardim imperial japonês com área de 46 mil metros quadrados. A entrada é gratuita, local muito lindo, silencioso. Pode te dar um clima de paz e harmonia. Lago com muitas árvores típicas do Japão. Além do pequeno museu descrevendo a história do Japão, tem restaurante lá dentro que podemos experimentar a comida japonesa. Podemos alimentar os peixes que tem no lago. Tem local para você comprar a ração que custa apenas R$2. Uma loja de lembrancinhas que vende coisinhas que representam o Japão. O Parque do Japão é um dos locais que vale a pena ser visitado em Maringá. Ele tem todo o potencial para se tornar uma referência como o maior parque temático sobre o Japão no Brasil, e até possivelmente na América Latina. Tem gente que fala, quem vem para Maringá arruma um jeito de ficar. E quem sai de Maringá arruma um jeito de voltar. E aí, você concorda disso? Sem violência, o povo aqui se vive em paz com toda a qualidade de vida. Se você já foi para Maringá, ou você mora em Maringá, comenta aqui para a gente como foi a sua experiência. O que você acha dessa cidade maravilhosa? Espero que tenha gostado do vídeo. E no próximo vídeo, vamos falar um pouco sobre Parque do Inca e Mercadão de Maringá. Valeu, gente. Até o próximo.